Fala aí, galera, beleza? Pattern de hoje deu uma mudadinha, tá? Acorde com sexta e arpejado, mais ou menos assim, ó. Tá? Beleza? O resto é tudo igual, vai ser no ciclo cromático ascendente. Tá começando em coisa boa e logo mais pra frente vem coisa melhor ainda. Então vamos lá. Então, pra quem ainda tá com dúvida do que é um acorde com sexta, eu vou explicar bem rapidinho, tá? O acorde com sexta, ele tem a formação 1, 3, 5 e 6 dentro da escala maior, tá bom? Não necessariamente o acorde com sexta pode ser disposto com essas exatas notas nesses locais, tá bom? Ele pode ser invertido, mas nesse exercício, neste pattern, a gente vai utilizar essa sequência: 1, 3, 5 e 6 para dó, dó, mi, sol e lá. E assim subindo cromaticamente. Então vamos lá. Beleza, galera? Bons estudos. Tamo junto.